O Léo Clube Ômega Videira Cinquentenário, em alusão à campanha Abril Azul, mês de conscientização sobre o autismo, promove a campanha Adote a AMA, com o objetivo de arrecadar materiais que a AMA Videira está necessitando, como jogos pedagógicos, bolas, bambolês, cones, halteres, bandagem elástica ou ainda doações em dinheiro para a aquisição desses itens. Quem explica como colaborar é Arthur Habitante, associado do Léo. Então, nós do Léo Clube estamos organizando uma campanha do Abril Azul, que é o mês da conscientização do autismo, né? Nós estamos arrecadando materiais para entregar para a AMA diretamente para eles. Materiais, por exemplo, como jogos pedagógicos de 4 a 12 anos, né? Que são jogos de equilíbrio, de quebra-cabeça, jogos de montar. Bolas de diversos esportes, variados esportes, de basquete, de vôlei, de futebol, cones, bambolês, halteres de 1 kg e também precisam de bandagem elástica terapêutica. Os pontos de coleta serão na Avatim, Renato Pneus, na Espaço Mágico, Ri-Happy, Cosmética daqui da Rua 15, Total Sports e também em Mundo Sofia. A campanha ela vai até o dia 26 de abril, então até semana que vem, no caso no sábado, desse mês.